Programa Doc TV, onde o olhar é o início da realidade. Dia 20 estreia, A Benção. Mãe Enedina, 90 anos. Mãe Maria, 74 anos. Mãe Mimi, 75 anos. O cotidiano de três senhoras do candomblé na Baixada Fluminense. Estreia domingo, dia 20, às 11 da noite. Doc TV. Olhares imaginando um Brasil.